Olá meus irmãos e amigos, meu nome é Valdemir Marques, eu sou nutricionista do Projeto Avisi e estou aqui mais uma vez convidado pelos irmãos do IAG para falarmos um pouco nesse momento de saúde. O assunto de hoje é dieta do tipo sanguíneo. Várias vezes no consultório eu sou questionado com relação à minha opinião, o que eu acho da dieta do tipo sanguíneo. Muitos desses pacientes que vêm para mim, alguns deles já leram material ou livro sobre o assunto e alguns deles já vêm até fazendo a dieta, querendo apenas que eu faça uma adequação. Como eu sempre digo aos meus pacientes, toda tese ou toda teoria ela tem alguns pilares, algum fundamento na verdade, mas a conclusão da tese no final é errada. Até no mundo tem um ditado popular que diz que toda mentira tem um fundo de verdade. Não é diferente com a dieta do tipo sanguíneo, tá? Ela tem alguns pilares realmente que são corretos, mas a conclusão final é que realmente é questionável. Na verdade, nós sabemos que nós temos 4 tipos sanguíneos. Nós temos o tipo sanguíneo A, o AB, o B e o O. E quando começou esse assunto? Começou quando o Dr. Peter Atman, em 1996, ele lançou no Brasil um livro, A Dieta do Tipo Sanguíneo. Esse livro, só para vocês terem uma ideia, ele foi publicado em 56 idiomas e foi vendido mais de 7 milhões de cópias, né? Um verdadeiro best-seller. Quando ele chegou ao Brasil, ele causou assim, bastante barulho e despertou a atenção da comunidade científica e as universidades logo começaram a pesquisar para ver se realmente aquilo fazia algum sentido. Segundo o Dr. Peter, ele diz que os alimentos contêm certas proteínas chamadas lectinas, e que cada organismo tem uma capacidade de digerir ou não essas lectinas. Então, se o seu organismo é intolerante a certas lectinas, isso vai fazer mal para você. Então ele dividiu os alimentos em nocivos, permitidos e neutros. E aí, o que ele diz? Uma das coisas que ele fala, só resumindo bem o assunto, ele diz que o tipo O, por exemplo, ele não pode ser vegetariano, ele é carnívoro, o tipo O tem que comer carne, né? Vamos falar já sobre isso. O tipo A, ao contrário, ele já deve ser vegetariano. O tipo B deve ter uma dieta com ênfase a laticínio. E o tipo AB é uma mistura das duas dietas, do A e do B. A primeira vez que eu tive contato num congresso com essa informação, o palestrante, um médico na época, estava explicando a dieta do tipo sanguíneo para nós, apresentando pela primeira vez, e eu estava com um amigo ao meu lado, e esse amigo era tipo O, vegetariano há muitos anos. E quando ele apresentou que o tipo O não pode ser vegetariano, que se ele for vegetariano ele vai ficar doente, esse meu amigo olhou para mim e falou, estranho, né? Porque eu era uma pessoa doente, hoje eu sou vegetariano e sou muito saudável. Isso já despertou minha mente, pensei, tem algo errado com essa dieta. Ela foge principalmente com aquilo que Deus fala, que a vontade de Deus é que todos sejam vegetarianos. E o próprio Dr. Pitt, ele fala que o tipo O é o mais antigo, então nossos ancestrais eram tipo O. Aí você já vê a incoerência, né, do que ele fala, do que diz a Bíblia. Mas a dieta tipo sanguínea não tem nem apoio bíblico e nem apoio científico, ok? Foi feito já vários trabalhos mostrando isso. 2 trabalhos em especial, né? Foi mostrado um no Canadá, onde eles reuniram 900 e poucas pessoas e acompanharam a dieta dessas pessoas, comparando a dieta do tipo sanguíneo com uma dieta equilibrada, ok? Eles separaram 2 grupos de pessoas e deram a dieta do tipo sanguíneo para um grupo e dieta equilibrada para outro grupo. E os resultados não foram satisfatórios, não mostrou nenhuma relação de melhora em relação às dietas comuns e às dietas saudáveis. Na verdade, se vocês observar os alimentos nocivos da dieta tipo sanguíneo, o que ele tira da dieta das pessoas? Ele tira fritura, gordura, alimentos processados, industrializados. Então se você pega, por exemplo, um paciente tipo A, onde ele diz, olha, você não deve comer frituras, gorduras, produtos industrializados, refrigerantes, bebida alcoólica, e aí ele manda esse paciente comer um grupo de alimentos saudáveis. Olha, é claro que o paciente vai ter melhora na sua saúde, ele passou a comer um grupo de alimentos saudável e tirou uma série de alimentos que realmente fazem mal para qualquer tipo sanguíneo. Então, a gente questiona o que aconteceu com esse paciente. Ele melhorou porque está comendo alimentos que estão de acordo com a sua dieta ou ele melhorou porque está comendo alimentos saudáveis e não mais alimentos processados e industrializados? Se nós pensarmos dessa forma, a gente podia pensar, então a dieta tipo sanguíneo não chega a ser nociva. Depende. Vamos pegar o caso da dieta tipo O mesmo. Ele orienta as pessoas a não serem vegetarianas. O tipo O, ele deveria comer carne. Tem um fundinho de verdade nessa história? O fundo de verdade que tem nessa história é que a ciência observou que as pessoas tipo O, ela produz mais ácido clorídrico e a tipo A produz menos ácido clorídrico. Essa é a única coisa que a ciência conseguiu observar e também não há regra. Existem exceções a regras dos dois lados, ok? Mas vamos pensar num vegetariano de 30 anos de vegetariano. Ele entra em contato com essa dieta, se convence e volta a comer carne, como aconteceu, teve vários casos. A pessoa volta a comer carne e vai parar no hospital. Vamos pegar um outro exemplo. O tipo AB, aliás, o tipo B, ele deve comer alimentos com ênfase em laticínio. O Dr. Peter leva em consideração apenas as pectinas. Vamos pensar que esse paciente seja intolerante à lactose ou alérgico à proteína do leite. Se ele tem que comer um alimento dando ênfase a laticínios, ele vai começar a usar então queijo, leite e com certeza, se ele for intolerante, vai parar no hospital. Então, dizer que ela não é nociva não é verdade, né? Ela é perigosa. Em alguns casos, ela pode até dar certo e ser até certo ponto saudável, mas para outros casos ela é perigosa e pode ser até nociva. Então assim, não existe dieta mágica. O que nós precisamos ter é uma dieta balanceada e equilibrada. O próprio Dr. Peter, ele fala no seu livro que quando a pessoa é intolerante a essas pectinas vão causar uma aglutinação das hemácias e essa aglutinação então levaria a inflamações e essas inflamações então geraria doenças. Nós sabemos que essa aglutinação ela ocorre principalmente por estresse oxidativo. Quando a pessoa está com a imunidade baixa, com muito radical livre, ocorre essa aglutinação. Não tem relação direta se está comendo essa ou não, ou aquela outra proteína. No livro dele, ele fala que a principal questão de saúde é observar a dieta do tipo sanguíneo. Tá? Isso também não é verdade. Nós sabemos que para a pessoa ter saúde, ela tem que ter um estilo de vida saudável. E a alimentação estaria incluída nesse estilo de vida. Então seria a alimentação, a água, o ar puro, o exercício, né, a paz de espírito, a atividade física. Então isso é o que determina um estilo de vida saudável, é que vai determinar se você tem saúde ou não, e não simplesmente uma relação fechada com a dieta. Então assim, o que eu tenho falado para meus pacientes é que muitos conselhos da dieta do tipo sanguíneo são bons, tá? Mas muitos desses conselhos também, eles fogem um pouco e acabam sendo errados e podem até prejudicar a saúde. E o que acontece é o seguinte, toda dieta restritiva, ela pode, no primeiro momento, ser boa. Se nós pensarmos em outras dietas, como dieta da USP, dieta da Estrela, dietas que já foram inventadas, dieta da letrinha, todas elas, em algum momento, ela ajudou. Mas o uso de dietas restritivas, com o tempo, acaba gerando problemas. No caso da dieta do tipo sanguíneo é a mesma coisa. No primeiro momento, quando a pessoa tira alguns alimentos que fazem mal, ela vai ter uma melhora, isso vai ser muito bom para a saúde dela. Mas como ela restringe, né, uma série de alimentos que são saudáveis, mas ela não pode comer porque acha que não combina com o seu sangue, a longo prazo isso pode dar problema. Então eu sempre comento com meus pacientes que, olha, se você já fez, você se sentiu bem até agora, agora está na hora de você abandonar isso, porque nenhuma dieta restritiva é saudável. Nós temos que ter, a própria natureza nos oferece uma gama de alimentos, né, enorme, nós temos que procurar saber o que esses alimentos contêm, o que eles vão fazer no nosso organismo. É isso que nós precisamos, e ter uma dieta saudável e balanceada, muito rica em fibras, como nós já comentamos aqui em outros vídeos. Se você gostou, compartilhe esse vídeo com seus amigos e até o próximo vídeo. Fica com Deus.